Fala, minha boa, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. O que, a gente vai fazer toda noite antes de dormir? Né, Vi? Boa noite, tudo bom? Oi, gente. O que, a gente vai fazer pra vocês ficarem por dentro da nossa vida? Isso é que é importante, né? Mas tem gente aí que gosta da gente, né, Vi? Tem gente que não tá nem aí. Mas a gente vai falar um pouquinho da nossa vida, a nossa rotina, o que, aconteceu de mais importante todos os dias. Então, hoje, que horas que é agora? Não sei. 9h38. 9h38, vai ser mais ou menos o horário que a gente vai pôr o vídeo. Acabando esse vídeo, eu já vou pôr hoje, terça-feira. Então vou falar pra vocês, a gente vai ter um minuto eu pra falar e um minuto a Vivian pra falar o que, aconteceu no nosso dia de hoje. Então eu antes de fazer esse vídeo, eu já pensei assim, o ponto mais importante que eu vou falar aqui, que aconteceu comigo. Você é o mesmo, né? É. A Vivian tá com sono já. Então vamos lá, Vivian. Cronômetro aqui. Peraí, cronômetro. Vira aqui. A gente tem um minuto para falar. Pode soltar. Eu tenho uma crítica para falar que todo dia, pelo menos esse ano que eu tô correndo aqui no vale, aqui embaixo, eu corro na calçada. Eu só tô correndo na rua. Galera, tá um mato, um mato gigante. Que deixaram até uma placa lá, acho que os caras lá que tem as casas, mansão lá onde eu corro, deixaram até umas placas lá avisando quando é que a prefeitura vai cortar o mato, porque não dá pra andar na calçada. Então a gente tá com risco de vida, né? Andando na rua, quanto minuto tem? Aí a outra, é depois do almoço, todo dia eu sempre vou lá na minha mãe. E minha mãe, desde quando começou o Big Brother, ela não fala de outra coisa, ela só fala de Big Brother comigo e eu não assisto o Big Brother. Aí eu só fico concordando com as coisas que ela fala e ela fica brava comigo que eu tô tirando um sarro, mas eu que não assisto e ela não sabe que eu não assisto. É capaz agora dela saber, né? Dela mudar um pouco de assunto. E foi isso que aconteceu hoje, mais importante. Ainda tem 10 segundos. 10 segundos. Muito obrigado por estar assistindo meu vídeo aí. Deu. Deu. Alto aí. Agora a Vivian vai ter um minuto. Então, gente, na verdade acordei, tomei meu café, fui trabalhar feliz da vida. Estamos visitando as escolas, fazendo divulgação de um projeto super bacana da Unifil. Aí, eis que antes no carro, a pessoa que entrou recentemente pra me ajudar pediu conta. Gente, socorro, Deus! Eu entrei assim, né? Meu coração, meu corpo internamente ficou em pânico, mas eu fingi que tava tudo certo. Ela recebeu uma proposta irrecusável e eu tive que abençoar. O que, eu posso fazer, gente? O que, eu posso fazer? O problema é que começou uma correria louca, né? Aquela correria louca que a gente vive, eu vivo na minha vida lá no meu trabalho. E eu tô sem ninguém pra me ajudar. E eu confesso que, assim, eu fiquei bem aborrecida, bem chateada e coisada. E eu tô bem aborrecida e chateada ainda. E tô bem preocupada. Não sei nem se eu vou dormir à noite por conta disso. É isso. Foi isso o mais importante que aconteceu hoje na sua vida? Foi. Infelizmente, foi. Então é isso. Um minuto, cravado. Aguarde amanhã, às 9 horas, exatamente 9h30. A gente vai gravar 9 horas e soltar 9h30 das coisas que aconteceu durante nossa diária. É diária que fala? Nosso dia a dia. Nosso dia a dia. Obrigado por assistir o vídeo. Tem que olhar aqui, ó. Até amanhã. Falou, valeu.